Olha o meu marido, o milho que ele assou, gente, aqui na... Thiago, Lembra com você flash? estragou o milho, gente. Não tá, tá branquinho. Oxe. Não tá branquinho, não. Mas olha aqui, agora assou. Ah, Esse aqui ficou preto. é, Eita. e o que vai comer aí? Olha isso, gente. Como é pretume, é. Isso porque você tá segurando o espeto na mão ainda, você deixa queimar o negócio. Pinga. É pinga. Pinga. Você vira. Não pode, meu. Fica comendo caju pra ficar fazendo essas coisas, olha só. Pode não. Me sujar. Tá bom, hein? E eu não vou me sujar. Bom, sai mais. Pega milho lá, velho. Olha o milho que ele assou. Você viu? Não salva essa milho não, senhor. Ficou, Fica quieto aí, eu tô com teu assunto, tô comendo. tá ficando, ficou preto o milho. Olha aqui, Ai, criança. ó. Fazer o purguém. Tiago. Por quê? Olha Eu só. falei, Tá ouvindo Fogueira só. Tira a escopeta, E aí, vamos não é? embora? Até os ouvidos doeu. Olha Até os aqui. ouvidos. Nossa, até o ouvido doeu, olha aqui. Não, até Olha os aqui, ouvidos você doeu. acha Também que é o doeu. tiro do quê? É tiro de escopeta ou é tiro de bazuca? Não sei. É tiro de bazuca, de escopeta. Os dois juntos, olha aqui. É os dois Ô, juntos, Fabinho. gente, é dois Mano, juntos. pegou o Assim, Fabinho. ó. Vou ter que falar. Ô, Fabinho, foi o tiro de quê? O quê? Poxa aí, Não, fala aí. Fala aí, foi o tiro de quê? Não, tá filmando, velho. Não, eu sei, mas... É, tá vendo, Thiago? Só você que fala tonteira. Fabinho não fala tonteira. Você fala tonteira. Rapaz, é uma bomba da porreta, hein? Olha. Nossa senhora, velho. Ah, mas e aí?